Ela tem um contrato, mas agora tem que deixar de comer. Ela olha o retrato e sabe do peso que tem a perder. As estrelas que brilham são estrelas tão magras, mas ela gosta de comer. Ela gosta. Brigadeiro bem casado, sanduíche, frango assado, comida demais, bebida demais, é o grande pecado.